Bora lá continuar. Espero que não comece a engasgar. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbutão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. É o mago? O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Só tem o crente, Brook. Porra, pra gente? Ah, acho que ele vai aparecer o portal agora pra gente. Falar com o Brook. Pega! A pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, nunca, nunca... Nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da beira. A não ser que queiram morrer. Bom, não tem por que a gente querer isso. Caminho da montanha. O que vai ser dessa vez? Ó, fala pra não pular. Quer dizer que é pra gente pular, né? Talismã, promos e encantamentos estão disponíveis na loja. Armadura e outros equipamentos podem ser equipados nas lojas. Pressione... Direito para selecionar menu de aprimoramento. Aprimorar armadura. Melhora seus atributos a nível de poder. Além de adicionar espaços de encantamento. Ó. Reduz o tempo de recarga das flechas. Ah, esse aqui é do machadão. Você pode equipar pomos na sua arma. Cada pomo... Melhora atributos e fornece benefícios únicos com base em suas ações de combate. Também podem ser aprimorados para melhorar seus atributos. Cabo versátil do guerreiro. Vou aumentar tudo para mim. Vestígio corrompido. Se cuida bem dele agora. Aprimorar mais. Talismã. Talismã tem efeitos únicos que pode ajudá-los a combater. Eles podem ser aprimorados na loja para melhorar sua eficácia. Reduzir o tempo de recarga com as habilidades. Talismã de proteção e talismã de... Esse aqui que eu tô equipado, né? Vou aprimorar isso aqui. Demorar mais um pouquinho. De 4 vai para 6. Tá bom. Como posso ajudar, moleque? Não tenho mais. Já sabe o que vai querer? E aí? Não, cara, não dá pra sair, mano. Estão esperando minhas palavras sábias? Calma aí, ô Brog. Confeccionar.
Pô, só ganho um e perco quatro. De sorte. Vira. Sete de defesa. Nove de defesa. Perco uma sorte só. Pra um não vira. Menino? Ah, você mudou de ideia. Cabo de recuperação. Potencial se de ativar um benefício que concede a bênção de recarga após um arremesso preciso. Uma coisa? O que muda? Só que isso aqui é mais forte, não? Pô, perto pra caralho. Forte, pego defesa. Pô, só perco, caralho. Quero ganhar. Encantamento. Um encantamento que aumenta a vitalidade em 3. Paga em 3. Único em 3. Bate em 5. É um único também. Tirado um peso da sua cabeça. Consigo aprimorar a minha armadura? Machado Leviatão. Chama congelada. Caralho, vai pra 15, mano. Precisa de alguma coisa, menino? Precisa de algo mais? 25 mil, velho. Maluco. Cabo versátil. Tá, né? Não entendi se pressione, apertei e não ativava porra nenhuma. Sempre um prazer. Agora sai logo daqui. Abra. Caralho. E pra onde? Atreus ganhou confiança em seu combate, ajudará Kratos atacando os inimigos quando identificar
uma abertura. Sua técnica pode ser aprimorada na aba habilidades. Lá vamos nós! Ai, cara, eu esqueci que essas porras explodem, velho. Joga o bagulho mesmo? Com sorte, aquela torre leva até a montanha. Tô pronto. Blá, tem dois baús. Kaveika! Kaveika! Bom, valeu a tentativa. Ah, aqui tá escrito Atreus. Não consigo ler também, mas são diferentes das outras. Vai pra cima. Já vim aqui. Já, né? Já vim, já. O que era aquilo? Ainda não consigo ler. Porra, garoto. Caralho, velho. Aprendeu a ler, não, mano? Ainda não consigo ler. Aqui, garoto. Mais um. Olha, é a serpente do mundo. Ele é muito maior do que eu pensei. Ah, olha! Ele mordeu o Thor. Ou vai morder, eu acho. Serpente do mundo. Habilidade. Segure, mire e segure. Ah, esse aqui eu não peguei ainda. Peguei agora. Ah!
Que cheiro... Veneno. Outro anão. Vamos... Não. Ele não importa. Com licença, mas... como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu... não vou discordar disso, mas... eu conheço essa lâmina. É das nossas, mas... mas não era pra você. Saia da frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu... bom, eu gosto muito e... eu acharia bem desagradável se você tivesse feito... alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A Fei morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira. E uma boa pessoa. Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas... ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Sabia! Você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Freya. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode... pode colocar ele ali? O cabo tá... Não. Nojento. Tá bom, então. Eu vou... eu vou só... isso é sangue seco. O que você estava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move-Cell. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Continua na direção da montanha. Você fez mesmo esse machado pra minha mãe? Ah, não tem como confundir. É sério, um dos melhores... Sindri. Foi infundido com os gritos de 20 trolls gélidos. Mais ou menos. Mas por quê? Como conheceu ela? Foi ela que procurou a gente. Ela era uma mulher especial. Queria proteger as pessoas. A gente viu uma chance de oferecer poder a alguém que faria coisas boas. Ela até falava nossa língua materna. Ela dizia... Madrin sem Gengur Egin Vegun Hans. Gengur Ein. Isso mesmo. Incrível. Os seus olhos me lembram muito ela. Sabe? Obrigado, Sindri. Não, toca em mim. Quê? Não toquei. Nem vou. Depois eu volto. Pedras de seus estão disponíveis nas lojas. Pressione para a direita para entrar na sessão. Tá. Pressione o submenu de pedras de seus para... A pedra de seus são vários tipos, mas a Atreus só pode carregar uma por vez. Para comprar um tipo diferente, você pode... você deve remover a pedra de restrição equipada. Se é em combate... vou vendê-la na loja. Pedra mágica pode haver créditos com pouca saúde. Pressione X quando o Kratos morrer para Atreus ressuscitar. Vendo uma pedra de decisão por cada vez. Pode ser carregado por vez. Vou pegar uma pedrinha. Tá, a pedra de decisão. Será exibida aqui.
Posso vender? Só de coragem. Ele cantado. Aqui é o pedaço. Mais 4 de força. Acho que não consigo aprimorar nem o peitoral porque eu não tenho, né? Posso aprimorar. Ah, já o que eu perdi. Posso mais. Ah, chama congelado. Preciso de quê? Uma chama congelada. Vou vender alguma coisa aqui. Como é que é comprar, né? Vender. Deu 3. Único, vitalidade, força. É a Stassi. Vamos congelar aqui, me dá? É poeira encantada, cara. E não sumam, hein? Atreus, comigo! Tem vida aqui porque vai dar merda. Acabou.
Ah, tá aqui o baú. Certo? Isso, né? Não. Por favor, cuidado! Ainda tô consertando! Calma. Dita Routana, qual é o problema com você? Só tô dando uma olhada. Aqui dá pra... Só quero saber como é que eu resolvo isso aqui. É o 3 e o B. Anões são estranhos como o Brock e o Sindri? Não. Não sei porque eles se desentenderam. Quer dizer, eles são família. Isso é assunto deles, garoto. Tá bom. Ah, uma calça nova. Aqui.
sorte. Por que aquele ali não tá? Aí tá três, tá vendo? Ah, tá o B. Só do meio. Certo. Aqui, esse aqui tem que... Ah! Agora sim. Tá com frio. Vamos, garoto. Não vou vir aí não, vou dar uma explorada ali. Consigo mexer ainda, né? Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Não sei. Estamos. Eu sei que foi assim. Eu ajudo com você. A bruxa de Blair. Te impediria.
vai vir o grandão, né? Lendário, chama congelada. Agora sim dá pra mim. Lamento. Quem fez esse lugar? Quase que eu morri. Caralho, quase que eu fui. Uau, dá pra entender porque a mamãe quis esse lugar. De fato. O Sindri sabe que o Movicel dele tá preso nas raízes aqui? Duvido. Então como vai funcionar? Não importa. Esse pau ali, ó. Isso é fumaça?
Você não cansa? Um pouquinho. Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você. É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. A gente vai para outro reino? Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Um portão aqui, ó. Ah, foi onde eu vim, né? Vamos usar isso. Greifa! Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes, com base nos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. Ali. O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Sabe, a gente conversou com a Serpente do Mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas. Até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Ah, não. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera. Não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Okay, como é que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não fala muito dos deuses Vanir, só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você.
Não é mais fácil ela te dar um TP, não? O templo de Tyr